Salve, salve família! Você já segue a Mushi no Insta? Então bora lá seguir ela. Aqui. Tô seguindo ela aqui também. Prontinho. Vocês prestem atenção. Ó, tem um ali na casa L. Toma cuidado, hein? Ai, ninguém merece. Alguém avisa pra ele que isso aqui não é partida de Free Fire? Mas olha, deitei Complex, deitei Sedex, deitei Tinorossauro Rex. Vai, filho, pai manjo dos capa, parça. Ai, meu Deus, tem vindo pra cá, gente. Corre! Tio, até ele chegar em você, a gente já morreu de velhice. Ai, meu Deus, eu vou gravar um TikTok, porque com esses zumbis aí no fundo vai ficar top. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Onde foi que você arranjou o Wi-Fi? Roubei do vizinho ali, ó. Pra você também. Façam silêncio. Ai, ai. Nossa, tio, misericórdia. Pai, o tio Yong morreu por dentro. Parem de gritar. Não é pra gritar, então por que vocês estão gritando? Você também tá gritando. Olhem, peguem todas as comidas que vocês conseguirem e não comam agora. Ai, Jin, desculpa, a fome falou mais alto. Ih, gente, olha a Neila ali, ó. Oi, amiga. Até que ela tá menos feia. Mas diz aí pra nós, como é que você foi infectada? Ela foi mordida, essa é burra, burra. Ô, seu idiota, ela só fala zumbilês. Ah, tá. Onde foi que eu errei, meu Deus? Gritando. Porque nós estamos no apocalipse zumbi, todos nós vamos morrer? Ah, é verdade. Que idiotas, mano. Ai, eu fui mordido. Pode me dar meus 100 reais, Tenha. Pode me dar aqui. Eu falei que ele ia morrer primeiro. Nunca mais aposto nada contigo. Então, Osuki, meu amigo, foi bom te conhecer. Socorro! Calma, calma. Eu vou virar um jacaré. Jacaré? Calma. Alguém vai ter que chupar o veneno. Vai, gente, dá uma sugada aqui no veneno. Sai fora, tio. Que tipo de família vocês são? A do tipo, quanto menos, melhor. Ô, tio, isso aí é geleia. Ih, é mimo. Que paspalho, meu Deus. Olha sua melhor amiga andando. Seu nariz, sua louca. Eu, hein, minha melhor amiga nada. Oxi, vai lá dar oi pra ela. Eu vou te meter o tapa. Vai, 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 vai. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, capa de revista. Minha nossa senhora, por que que o Yonggi tá cantando pra um zumbi? Vai, tio, como que chega na cheirosa? E aí, gata? Você tá sendo gentil. É um zumbi. Tá, e o que que eu tenho que fazer? Que mico. Vai lá fazer então, Janku. Sai fora, essa vergonha eu não passo, não. Você quer, pai, que eu faça um esquema pra você? Eu acho um zumbi bem bonitinho pra tu, hein? Sai daí, menino. Oxi. Vocês são ridículos, mano. Ih, olha lá o bolso. Olha o capa. Vai, tira uma foto. Corre! Corre, gente! Corre, corre! Não me acelera! Vai, gente! Pronto. Tá, deixa eu ver. Ó, vocês disseram, o ângulo tá horrível. Você nem pegou os zumbis direito. Qual foi de mina? Tudo que eu faço pra você nunca sai bom. Se tiver incomodada, contrate um fotógrafo. Faça uma plástica. E fica tudo idêntico. Ô, bem, você já viu princesa fazer plástica? E você já viu Sansugi fazer mágica? Não, mas eu já vi Power Safi tirar foto boa. E eu já vi Rasputia ser mais magra. Amor, cale sua boca, sua Olivia Palito de Chernobyl. É o que, vovózona? Procurar emagrecer, vá? A vovózona mais gostosa do Brasil, nega. Seu pão de milho. Vem, gente, corre. Ai. Pai. Não se mexe. Ai, o que foi? Eu disse não se mexe. Mas se ele não se mexer, o zumbi vai pegar ele. Você tem razão. Corre, pai. Ah!